Estamos aqui hoje de manhã recebendo nossa companheira aqui, que reside no Minha Casa Minha Vida do Bosque Azul, nas casas que a gente conquistou na gestão passada. E a gente tem a alegria de estar aqui também comemorando uma rua que foi publicada no final do ano passado, que leva o nome do Thales, né? Então, assim, espero, isso não conforta, isso não faz com que a gente esqueça, mas isso dá uma pontinha de alegria quando a gente olha lá na rua e vê a plaquinha de uma pessoa querida, tá? Seja bem-vindo, o mandato está à disposição da senhora, tá bom? Tá bom, obrigada. Eu que agradeço lá pelos prédios, que a gente tava todo mundo em dificuldade, enfim, hoje eu não pago mais aluguel, graças a Deus, né? E depois o senhor também que ajudou a gente lá. Tá bom. E estamos juntos lá. Seja bem-vindo.